Buenas tardes a todos. Boa tarde a todos. Boa tarde, muito obrigada por participarem deste webinar que preparamos para começar a aquecer os motores para o que vem no próximo LACNIC 37. Temos um novo fórum público de políticas, não sei se visualizam minha imagem, mas eu sou Mariela Rocha, sou coordenadora de políticas e capacitações no LACNIC. Neste momento, estou junto com Franco Cabrera, que é colega meu da área de políticas. Trabalhamos juntos e trabalhamos também com muitas pessoas da comunidade, dentre eles os autores, que temos eles estão aqui como para expor as suas propostas. E em breve vão estar os moderadores Ariel Weher e Thomas Lynch, para que participem aqui na sua função de moderadores. Então, como assinalava, muito bem-vindos. O que vão conhecer hoje neste webinar são as propostas que serão apresentadas no próximo Fórum de Políticas, mas também vão ter a possibilidade de fazer perguntas, apresentar suas dúvidas aos autores. Não estão todos, o Hernan não conseguiu estar, mas a maioria está aqui. E eu tenho o Fernando Frediani aqui conosco, se puder cumprimentar. Também temos Jorge Palet aqui, ele não ligou a câmera, mas vai ligar. Aí, cumprimenta a Jorge, obrigada. É uma oportunidade muito boa para conhecer as propostas, para saber o que vai ser discutido e para ter coragem de discutir e conhecer um pouco mais. Sem mais preâmbulo, antes de apresentá-los, vou referir o que vocês já viram antes de entrar no webinar. Temos tradução simultânea. Portanto, podem escolher o canal no idioma que vocês prefiram ouvir as apresentações, clicando simplesmente no ícone que é um globo que tem na tela. Sem mais preâmbulos, vamos começar a parte mais formal. Vou fazer uma apresentação, compartilhar minha tela. Só um pouquinho. Conseguem visualizar minha tela? Alguém que possa confirmar? Está certo, muito obrigada. Excelente. Obrigada. Então, vamos começar. Como eu assinalava, vamos fazer um resumo das propostas a serem apresentadas no próximo fórum. Do que trata este webinar? Vamos conhecer, como falávamos, as propostas que estão discutidas no próximo fórum. Poderemos consultar aos autores sobre algumas delas, os que estão presentes, que vai nos ajudar a estarmos melhor preparados para mais bem preparados para a discussão. Precisamos da participação da comunidade, porque a administração dos recursos do LACNIC é feita com base no que a comunidade fala. Se a comunidade não fala, nós não sabemos o que fazer. É a única forma estabelecida para a administração dos recursos. É um processo bottom-up, é a comunidade que propõe. Então, precisamos que vocês todos se envolvam, toda a comunidade. Uma coisa que eu queria destacar é que este webinar e o que falamos aqui não avalia o consenso, que é o que é necessário para que a proposta possa avançar no processo, porque lembrem todos aqueles que conhecem bem o processo de políticas, o consenso só pode ser medido na discussão gerada na própria lista de discussão, que ali vocês têm entre parênteses o endereço da lista, politica@lacnic.net. Se puderem se cadastrar agora neste momento, para quem não faz parte. E é o outro momento de participação é o Fórum Público de Políticas, que vai ocorrer na quarta-feira, no LACNIC 37, em Cali, na Colômbia. O fato de estar em Cali não quer dizer.
dizer que não tenhamos outras formas de participação. Pode participar de forma remota, da mesma forma e com a mesma equidade de participação que se estivessem presenciais. Então, o que vamos falar nesse webinar não pode ser considerado como uma avaliação do consenso. De toda forma, é uma muito boa oportunidade para conhecer as propostas e poder analisar ou comentar o que vocês considerarem comentário é necessário no dia do fórum. Vamos começar. Temos um fórum muito saudável neste ano, temos apenas 4 propostas. Saudável porque o fato de ter muitas um número de propostas que possibilitam um tempo de discussão saudável para todos, que não seja preciso correr tanto. Muitas vezes temos que correr contra o relógio para poder analisar todas as propostas. Neste ano, temos 4 propostas. As 4 propostas, desculpem a redundância, a proposta propõe, mas e me desculpem pela redundância. Essas 4 propostas propõem modificações, alterações ao manual de políticas, não no processo de desenvolvimento das políticas, mas no manual. Vocês as visualizam listadas na tela. Eles são o Hernán Mogilevski, que não conseguiu estar. Depois temos o Jorge Paletti, que é autor das outras 3. E na 4 é coautor com o Fernando Frediani. Vou referir uma por uma, cada uma das propostas. E quando concluir, vou propor que vocês interajam com os autores e os autores expliquem o que acham que é oportuno para propiciar a discussão ou participação. A primeira, só um pouquinho que eu tenho para poder ler. A primeira que eu vou referir é a do Hernán. O Hernán propôs em 2020, por isso que o nome da proposta é LAC 2020-10, é a 10ª desse ano, e é a versão 2. Ele já apresentou uma versão no ano passado, essa não atingiu o consenso, agora vem com a segunda versão. Facultar receptores de blocos delegados para assinar ROAs. O que, que ele apresenta para a discussão? Ele propõe que seja acrescentado no manual de políticas a permissão de que quem recebe subalocações de blocos delegados pelo LACNIC possam criar seus próprios ROAs. Por quê? Porque atualmente, com as políticas em vigor, somente a organização que recebe os blocos diretamente do LACNIC podem criar os ROAs. Se a organização faz uma subalocação de blocos, quem receber depende da criação de ROAs da organização pai ou mãe. Então, o que esta proposta sugere é que quem receber as subalocações possam criar seus próprios ROAs. É uma proposta simples de entender, mas como eu falei antes, já tem 2 versões, a anterior não atingiu o consenso, então espera-se que possam nos dar suas opiniões a esse respeito para poder definir a proposta para um lado ou para o outro. Eu acho que é importante para as organizações que recebem blocos, subalocações de blocos. Dependem administrativamente da organização. Isso é importante para ver como é que segue. Essa aqui é do Jorge. E ele vai ampliar com maiores detalhes e se chama permissão de transferência e não devolução de recursos. A proposta é explicar o que se fizer uma transferência de blocos de endereços e essa transferência por alguma razão
se faz por razões administrativas, porque a organização, por diferentes razões, por muitos motivos, e a transferência de blocos finalmente não acontece. Não tem obrigação de devolver os recursos para o LACNIC, mas pode voltar a transferi-los em outras situações. Em si, eles continuam sendo custodiados pelo ofertante. Então, o que o autor propõe é que isso fique explícito no manual. Agora, continuo com a próxima. Este é um passo também muito importante para as organizações que têm a possibilidade de fazer a transferência que precisam. Que não fique nenhuma dúvida de que o fato de embarcar no processo de transferência não vai fazer com que a transferência fique sem os recursos. Se a transferência falhar, a organização pode continuar tendo recursos e transferi-los em outras circunstâncias ou mais adiante, como já dizia. A seguinte é uma proposta muito simples. Muitas vezes é muito necessário, sobretudo, um manual que leva anos para ser construído, uma comunidade que muda, e uma situação tecnológica que mudou muito nos últimos 20 anos, tem a ver, sobretudo, com IPv4 e IPv6. Esse texto que propõe é uma unificação de exceções, que porque é redundante falar da mesma coisa para IPv4 e IPv6, poderia ser colocado tudo numa só sessão, ficaria mais claro, mais curto e mais conciso, e mais preciso. Essa proposta também propõe mudar a seção de definições por um título que diga definições e mandatos gerais. É outra das mudanças solicitadas. É mais uma questão de armar o manual, mas afeta exatamente o manual das políticas. Para que mostre quais são essas mudanças, para que não se produza um buraco preto, negro em algum lugar e não percebamos isso. É muito importante, então, discutir. Finalmente, no LAC 2022-2, segunda desse ano, na primeira versão, o nome é esclarecimento na área de recursos, usar o aluguel de recursos não está aceito nas políticas vigentes. O que a proposta pede é esclarecer ou explicitar que não se considere aceitável o aluguel de endereços IPv4 e IPv6. Se esses recursos não fazem parte de um conjunto de serviços baseados na conectividade direta. O autor aqui diz que propõe deixar explícito no manual de políticas a proibição do leasing dos recursos por aqueles que tenham alocações do LACNIC, que também é uma proposta que merece muita discussão, é muito importante que se envolvam, porque os principais afetados de todas essas propostas são justamente os operadores, a comunidade em geral. Vocês deem a sua opinião e digam o que vocês acham dessas propostas, porque o que vai acontecer nesse manual vai afetar todos vocês, como na custódia de recursos. É a primeira coisa que vai ser afetada, segundo diz o manual. É muito importante que participem, essa é a quarta proposta. Não sei o que vocês acham, não sei se entenderam bem as propostas, se podem explicá-las, acho que são propostas interessantes. Além disso, quero que os autores nos digam, já que estão aqui conosco, podem aproveitar então para fazer perguntas sobre algo que tem a ver com o processo de desenvolvimento de políticas. Também temos, para trabalhar com isso, também temos o Q&A, ou o painel de perguntas e respostas, que está na parte de baixo da barra.
Eu fui, foi fazendo um resumo para que vocês tenham uma versão completa, para que vocês possam ver o contexto, o que é definido pelo autor. Vocês podem acessar os links. Se vocês ainda não fizeram isso, vamos colocar agora na sua versão completa. E isso é tudo que eu tinha para comentar a vocês, para que vocês possam nos comentar o que vocês querem que os autores digam. Se vocês quiserem que os autores comentem sobre alguma coisa que acham interessante sobre essa proposta, e que, bom, isso leve à discussão. Isso é tudo que eu tinha para comentar, por isso eu digo que vocês participem dessa discussão, e já termino a minha apresentação. Deixe de compartilhar. Eu gostaria de que começássemos, não sei se temos alguma pergunta, por enquanto não temos nenhuma. Não sei se algum dos autores quer comentar alguma coisa para reforçar aquilo que eu comentei aqui. Queria esclarecer algo antes. Não escrevam no bate-papo ou chat, mas sim na sessão de perguntas e respostas. Temos uma pergunta. Os autores... Bom, permitam, então, que o primeiro passe aqui ao público. Eu vou lendo as perguntas que surgem. Uma é de Luiz Morales e diz assim: eu gostaria que se discutisse que não haja restrição de poder utilizar os IPs em qualquer região, que não só possam ser usados na região do LACNIC, mas que nenhum IP possa ser usado nos Estados Unidos, por exemplo, em outra região do Arim, etc. Eu entendo, Luiz, que você está propondo é uma proposta. Você está apresentando uma proposta. Vou deixar a palavra para os moderadores, para os autores, para ver se querem se manifestar. Ótimo ponto para lançar uma proposta. Mariela, se eu posso comentar? Na verdade, o que o Luiz está propondo deveria ser uma proposta global, porque afeta outros rios, não é só para esta região. Se propuséssemos que os endereços LACNIC fossem usados em outras regiões, isso seria possível até... Em 49,9%, tivemos uma modificação há uns anos, acho que foi há alguns anos, que o texto tinha muita ambiguidade no nosso manual de políticas e falava que principalmente... mas isso é bastante subjetivo, 50, 60... Eu não sei se o Luiz se refere a uma das duas questões ou ambas. Pode ser uma proposta nova, uma proposta global. Então, é uma questão muito complicada. Posso garantir que, do meu ponto de vista, tem pelo menos uma ou duas regiões que nunca aprovarão isso. Mas não vai ser aprovado nunca. Não vamos fazer que Luiz perca o embalo. Luiz, não sei se você sabe que quando uma proposta é global, isso atinge os demais rios, embora passe o processo de desenvolvimento de políticas para poder ser aprovada, ela tem que ser aprovada em todos os rios da mesma forma. É assim que são aprovadas as políticas globais. Tem razão alguém que fez um comentário, e aí eu me enganei um pouco. Não sei se seria, de fato, uma proposta global, porque não afeta a IANA, afeta o uso dos RIRS, mas para que essa proposta tenha peso realmente e não haja um desequilíbrio entre os RIRS, essa proposta faria sentido se fosse apresentada em todos os 5 RIRS, mesmo que não fosse uma proposta global. Uma proposta global é somente quando a ação tem repercussão na IANA, mas esse não seria o caso. Então, seriam 5 propostas que deveria conseguir-se que fosse aprovada em todos os 5 RIRS. Seria um excelente exercício,
E também tem uma outra instância que assim, eu proponho, Luiz, que isso que você acabou de assinalar aqui, você coloque na lista de discussão para ver o que, que acha a comunidade sobre uma proposta desse tipo ou qual seria o formato dessa proposta. Eu acho que é interessante usar a lista de discussão também para apresentar esse tipo de coisas. Detalhe, esse assunto é um assunto que às vezes desperta a atenção das pessoas. Para mim, algumas pessoas perguntam também isso que o Luiz perguntou. E eu não vejo isso como uma necessidade de uma proposta global. É uma proposta que pode ser apresentada em cada RIR, porque ela diz respeito apenas ao uso dos recursos que estão sob responsabilidade daquele RIR. Então, isso, por exemplo, existem RIRs que não tem essa restrição. Já nós temos ela e ela não existe por acaso, né? Porque a ideia, pelo menos o meu entendimento, é de que os recursos são para serem utilizados no desenvolvimento da internet na região da América Latina. Não há problema, como o Jordi disse, de se utilizar esses recursos em outras regiões, porém em menor quantidade, para apoiar o que é feito aqui na região. Se alguém tem necessidade de usar recursos de maneira permanente em outra região, deve, então, solicitar esses recursos ao outro RIR ou, alternativamente, poderia se transferir esses recursos de maneira permanente a uma organização daquele RIR. Mas a ideia é que o recurso ele possa ser destinado ao desenvolvimento da internet naquela região, senão as empresas, principalmente nessa época de escassez, as empresas iriam para os RIRs que ainda sobram alguns endereços, receberiam endereços e iriam utilizar na Ásia, na Europa, que não tem nada a ver para onde os recursos foram atribuídos. Então, mais ou menos essa é a ideia. Mas é uma proposta a ser apresentada em cada RIR individualmente, cada um pode ou não ter isso mais flexível ou menos flexível. Gracias, Fernando. Gracias por... Obrigada, Fernando. Muito obrigada por seu ponto de vista. Luiz acrescentou que, assim, obrigado que ele acredita que se pode ter uma política global, porque muitos não fazem, porque não está regulamentado. Mariela, se você concordar, eu posso entrar em contato depois. Obrigada, Luiz. Luiz, diretamente para a lista de políticas. Sim, vocês para a lista de políticas. Pedro Torres pergunta quais partes do manual, eu acho o Jorge que está ligado à tua proposta, quais partes do manual de políticas contém os textos equivalentes de PV4 e PV6? Bom, é muito simples, o problema é que atualmente temos uma disparidade de questões que estão na parte de PV4 e que não estão na parte de PV6. Então, a parte de PV4 pede uma série de documentos que também é lógico que seja pedido quando alguém precisa de recursos de IPv6, porém, não existe na parte de IPv6. Então, posso colocar mais algum exemplo? A geolocalização. Falamos de geolocalização, está na seção de IPv4, mas não na de IPv6. Ou falamos de segurança e confidencialidade e as práticas do LACNIC para com os membros, ou igualdade no processamento de solicitações e roteabilidade não garantida. Tudo isso está na parte de IPv4, mas não estão na parte de IPv6. E aplicam, evidentemente, tanto para pedidos de IPv4 quanto de IPv6, como de ASN. Então, o intuito da proposta é justamente essa aqui, esses textos, que acredito que só tem um que é aplicado, que é o da roteabilidade, em vez de estar em cada sessão, ou estar só em IPv4 ou só em IPv6, que coloquemos numa sessão que seja comum para todas. Aí temos um debate quanto à análise de impacto, e aqui a análise de impacto fala, mas isso na sessão de definições, por que levá-lo para lá? Porque, senão, caso contrário, teríamos que fazer toda uma nova sessão e mudar toda a numeração do manual. Isso seria muito mais complicado. Então, tem sessões que são comuns a todos e, com mudar o título da sessão, caberiam questões dessa sessão que aplicassem a todos os recursos. De toda forma, Jorge, eu acho que a pergunta era mais referida à unificação de textos da última proposta que você apresentou, que eu acabei de ler, ligada a
Sim, com as três sessões de roteabilidade, sim, é isso, exatamente. Estamos falando, acho que se refere à LAC 2022-1, e unificar os textos IPv4 e IPv6, e é isso mesmo que eu referi. Sim, Pedro acabou de falar isso mesmo. Excelente. Não sei se Pedro quer confirmar se isso foi suficiente para esclarecê-lo, ou se tem mais alguma dúvida. Enquanto Pedro fala, vou falar que um assistente que se chama RP, ele diz, respondendo um comentário, propostas globais somente aplicável numa ação da IANA para os RIRs. Eu acho que isso é um bom ponto para analisar na lista. Então, Luiz, seria excelente que você levasse para a lista de discussão. Temos... Pedro respondeu que sim, que perfeito, Jorge, que você respondeu sua dúvida. Fantástico. E temos que continuar com Jimmy Charlie Wanaku Gutierrez. Ele assinala, são interessantes as propostas. É necessário tratar em todo o âmbito a par IPv4 e IPv6, tanto no âmbito técnico quanto administrativo, ele refere. E mais adiante ele continua... Eu queria comentar o seguinte, faz tempo eu tentei obter mais blocos IPv4 por transferência, mas não consegui concretizar. Recebi uma única proposta com um valor astronômico, nem o LACNIC tem esses custos para ISPs grandes. Eu acho que seria melhor que os membros do LACNIC que já não usam IPv4 pudessem devolvê-los ao LACNIC e que o LACNIC pudesse gerir a alocação desses blocos IPv4. Eu posso comentar. Isso seria a parte mais honesta. Por isso foi acrescentada a transferência, porque ninguém é tão... não devolvem. Era melhor criar as transferências do que guardassem no bolso. É se devolver quando não se utiliza mais, mas a razão pela qual isso não vai acontecer é justamente pelo que o Jimmy escreveu, pelo valor astronômico que foi pedido para ele. Isso tem um valor de mercado, né? E como já existe a política de transferência, o possível, né, se fazer é se entrar em acordo com uma outra organização, seja com pagamento ou por doação, se isso for possível, e se transferir para quem realmente precisa e tem capacidade de justificar aquela necessidade. Mas hoje, no LACNIC, se você não for uma nova organização e não puder esperar na lista de espera, a única solução é sim transferir, e se tiver um custo, você precisa pagar esse custo. Infelizmente, esses são os problemas da escassez do IPv4, e um conselho que eu posso dar é te pediram um valor astronômico, pague o valor astronômico, porque ele vai ser em breve duas vezes o valor astronômico. O valor dos endereços IP no mercado pode chegar ao dobro do que está hoje, infelizmente. Pero hay una solución mucho mejor. Mas tem uma solução bem melhor. Jordi, si tiene ya direcciones. Se já tiver endereços, que eu acredito que Jimmy tem algum endereço, caso contrário, ele deveria entrar na lista de espera do LACNIC, mas se tiver já endereços, o que tem que fazer é implementar IPv6, o que chama IPv6 only com IPv4 como serviço, e poupa esses custos e não tem mais problemas de IPv4 e fica em dia com o resto da internet. Talvez Jimmy possa comentar alguma coisa, já começou a implementação de IPv6, como podemos ajudá-lo, etc., etc., porque não é... Jimmy, igual, está muy atento y me dice, Jimmy. Claro, Jimmy, y Jimmy dice, claro. No, Carrie Reynard, pero, no. Jordi, déjame leer. Sí, yo tengo IPv4 y IPv6 implementado, pilha dupla, né, o dual stack. Preciso leer, Jordi, você não pode interromper tanto. Sim, o Jimmy responde, claro, eu tenho IPv4 e IPv6, já tenho implementado o dual stack, eu quero evitar ter que implementar um carrier grade NAT, então vamos acalmar Jorge, e ele acrescenta como ISP para o cliente final, é muito complicado quando é o IPv6.
A questão é que não é IPv6, é a combinação de duas coisas. A IPv6 only, que entendo o que ele falar com all IPv6, e com IPv4 as a service ou como serviço. O que quer dizer isso? Que nas redes dos clientes vão continuar a ter dual stack, mas ele com muito poucos endereços, com /22 perfeitamente, poderá cuidar de centenas de milhares de clientes. E vai continuar a ter dual stack, mas sua rede vai ter somente IPv6, com exceção de determinadas partes do core, que são essenciais como as conexões BGP. Bom, vamos continuar com a questão das políticas, porque já vamos voltando para as políticas. Temos que cuidar e assim, trazer o Jorge novamente para as políticas. Jimmy, muito obrigado. O Jimmy fala, obrigado, Jorge, vou procurar você no evento. Mariela. Fazer um breve comentário sobre o que um outro ponto que Jimmy colocou, que ele perguntou, é necessário tratar em todo o âmbito do par IPv4 e IPv6 no manual de políticas? A maioria das coisas elas vão ser iguais para IPv4, IPv6 e ASN, que também é recurso de numeração. Porém, existem alguns pontos que não se aplicam igualmente a IPv4 e IPv6. Por exemplo, as transferências não funcionam igual para IPv4 e IPv6. Então, é necessário, às vezes, no manual de política, haver essa diferenciação entre uma e outra. Fernando, pero que conste que eso no lo estamos... Fernando, mas isso a gente não está unificando. Na proposta que eu fiz, não íamos unificá-lo. Entendo o que você falou, mas não quero que ninguém fique confuso. Eu não falava de sua proposta. Eu acho muito oportuno o que você fala, Fernando, porque é uma forma de esclarecer a audiência. Vão perceber que em muitos casos sim, em muitos casos não. E vejam quais são os casos que aplica e quais os casos que não, e ajudem-nos a atualizar o manual para que seja melhor para todos. Temos os moderadores com voz e câmera. Olá, Tomás. Olá, Ariel. Como estão? Como vão? Gostaria de fazer algum comentário sobre as quatro propostas que temos quanto ao processo de desenvolvimento de políticas. Eu não estudei. Não. De fato, são propostas muito interessantes. Colocam discussões que temos na lista de políticas, inclusive em conversas virtuais. Temos mantido, por exemplo, a do aluguel de IPs. São coisas que estão muito na moda em outros peers. Se é bom ou ruim, eu não vou dar minha opinião a esse respeito, mas sempre são propostas muito interessantes. A unificação também de IPv4 com IPv6. O manual foi criado faz tempo. Não todos tinham IPv6 na cabeça e ficaram alguns retalhos e alocações, são IPv4, IPv6, e unificar. Temos que ver o que fala a comunidade, mas o manual é assim, ele foi crescendo dessa forma. E todas as propostas sempre contribuem para o crescimento, tanto do manual de políticas. Eu gostaria de esclarecer que uma coisa é o manual de políticas, como é que se lida com as alocações ou entregar IPv6, um sistema autônomo. E outro documento importante é o PDP, de como fazemos para que as propostas cheguem ao manual de políticas, como funciona o fórum de IPv6. Então, as propostas são variadas. Existem outras propostas com as quais continuamos a trabalhar. Tem um grupo de trabalho, um working group, que Jorge e Fernando fazem parte dele, e ainda não chegamos a apresentá-las neste fórum.
mas é uma experiência bastante satisfatória e bastante nova para todos. Obrigada, Tomás. É verdade, Mariela. Este working group que estamos trabalhando dentro do PDB, para as pessoas que não conhecem, dentro do PDP você pode criar grupos de trabalho para se discutir assuntos mais específicos, mais complexos, que não necessariamente precisam ser discutidos na lista, para então poder se criar uma proposta já mais bem organizada. E nós estamos nesse momento com um grupo de trabalho que os moderadores criaram, e tem sido muito interessante, tem sido muito positivo, uhum. E temos chegado a um resultado muito bom. Eu tenho gostado muito de participar ali, e nós tendo mais pessoas participando conosco no Fórum de Política, podemos, quem sabe, ter mais grupos de trabalho para trabalhar em cima de textos mais afinados, mais refinados de propostas para irem para discussão na lista de política. Então, é um ponto muito positivo aí que eu queria ressaltar do que o Tomás falou. 100% de acordo com você. Concordo 100%, Fernando. É muito enriquecedor. É muito enriquecedor o que está se produzindo no grupo de trabalho, uma grande oportunidade para usar essa ferramenta que o PDP nos dá e usá-lo, aquilo que tinha sido gerado com as duas propostas que eram muito semelhantes. Eu acho que o trabalho está sendo excelente e vai ser apresentado à comunidade quando ficar pronto. Ariel, você gostaria de fazer algum comentário? Olá, tudo bem? Boa tarde. Muito breve. É uma coisa que nós sempre tentamos falar com o Tomás. Cada um participa. Vocês verão na apresentação que vamos fazer na quarta-feira. Cada um participa de seu próprio espaço, com seus conhecimentos. Quando nos envolvemos nisso, não precisa estar envolvido em todas as propostas. Sempre se participa de forma pessoal. Desculpe, meu telefone estava tocando. Sempre se participa de forma pessoal, não representando uma empresa nem ninguém. Cada um participa na proposta que acha interessante, ou que o atinge, ou que precisa. E cada um de seu espaço, não precisa ser um gênio da internet, um gênio político, técnico, um advogado com reconhecimento mundial para participar. Cada um começa do seu próprio conhecimento e precisamos que se unam mais pessoas, porque é isso que estamos precisando. Não precisamos ser ultra especializados nisso, temos que ler os e-mails e ter um mínimo sentido comum para poder dar sua opinião. É só isso. Inclusive, deixa eu acrescentar, Ariel, sempre recebemos comentários nestes fóruns. Aqui não vamos resolver se uma proposta tem consenso ou não, mas sempre tem muito bons comentários nestes fóruns, e quem faz esses comentários, não sei por que no fórum público. Sim, nos webinars e nos treinamentos falamos muito, discutimos muito, mas quando chegamos para a etapa formal do Fórum de Políticas, as pessoas ficam acanhadas. Mas eu acho que talvez, antes tínhamos que ficar em pé no microfone, eu conheço o pânico cênico, mas agora vamos ter um chat, um bate-papo, um Q&A ou perguntas e respostas para as pessoas que podem participar remotamente. Talvez, se a gente está na sala e não quer ficar em pé no microfone, pode entrar no Zoom e fazer a pergunta por aí, pelo Zoom. Mas sempre temos como o que aconteceu com o Jimmy. São ideias muito boas e depois gostaríamos de vê-las também no fórum. Não sei se vocês usam a expressão de que o gato engoliu a língua. Aqui falam que são os ratos. Quando alguém fica acanhado, com vergonha de referir alguma coisa no chat, mesmo que estando fisicamente na sala, o chat ajuda que não se saiba quem foi, pode até ser anônimo. Até podem usar o apelido Ricardo Arjona ou alguma coisa assim, Roberto Carlos, ou também pode ser Tomás ou Ariel, assim, da sala. Seria bem legal.
eu vou dizer que, de fato, quando se fez os comentários no início, eu continuo falando porque vejo que não tem pergunta. Quando você referiu no início do, você falava que não queria dar sua opinião, porque que os moderadores não dão opiniões? Eu não quero dar minha opinião sobre a proposta. Eu estou querendo uma opinião sobre o assunto. Ele está me cutucando. Está me cutucando. Não, Tomás, está muito elegante. Quarta-feira, às 7 da tarde, a gente... Ah, perfeito. Aí, Ariel fica liberado do voto secreto. Se não houver ratificação, bom, você fica liberado mesmo assim. Jorge, não faça mais bagunça nesse webinar. Vou continuar. Bom, de fato, adorei isso que falaram, que é verdade que quando temos esses treinamentos, esses eventos, a gente percebe que as pessoas têm vontade de participar. Depois acontece alguma coisa que, por alguma razão, eles não participam. Mas essas 4 propostas que apresentamos têm muito potencial, quanto aqui são questões que são muito importantes para os operadores. Então, é preciso se envolver, porque falar de leasing ou não leasing não é uma questão trivial. Falar sobre receber uma subalocação e posso ser dono da criação dos meus próprios ruas sem depender de outra organização, também não é trivial. É, a mesma coisa acontece com as outras 2 propostas. Talvez não são tão chave assim a unificação do texto ou não, mas levem em conta que a que está ligada à não devolução de recursos, embora na prática isso já seja feito assim, o LACNIC não exige a devolução de recursos quando a transferência falhou, é bom que fique explicitado, ou não é bom, preferimos continuar assim. Qual é o problema de que seja explícito? Vamos falar sobre isso, é o momento de falar. Então, sem muito mais que acrescentar, vou compartilhar a tela para mostrar mais uma coisa. Conseguem, Mariela, aproveitando que você referiu a não devolução de recursos, queria falar brevemente que justamente do que se trata é que não tem, que o manual não apresente dúvidas no caso de ser estar a favor ou ser contra alguma coisa. Então, o fato de aceitar que não tenham que ser devolvidos os recursos se não é completada a transferência, não é suficiente com sabê-lo e é uma interpretação livre. Eu acho que as coisas têm que estar muito bem refletidas nos documentos, que de alguma forma são nossas leis, nossas normas, para que não reste dúvida, porque o critério do staff pode mudar e se mudar não de má fé, mas simplesmente porque entra um staff novo, o staff anterior vai embora e tem uma leitura, uma interpretação do manual de políticas diferente. Então, por isso, eu acho que é importante que as questões do manual de políticas, como qualquer regulamento, por dar um nome, tenham que ser sempre bem explícitas, sempre na medida do possível. Sim, isso é verdade. Isso é o que motiva você a propor esse tipo de políticas. É o que mobiliza você para isso. E isso é o que é a motivação. Sim, muitas vezes as propostas não surgem de mim pessoalmente, mas de que no tratamento com clientes eu vejo que o manual apresenta dúvidas para eles. Embora eu tenha tudo isso muito claro, se um cliente está tendo dúvidas, evidentemente pode ter muito mais clientes ou membros do LACNIC na região, ou pessoas que ainda não são membros do LACNIC e que estão lendo o manual de políticas e não estão conseguindo interpretar adequadamente algumas situações. Isso me motiva não apenas no LACNIC, mas em todas as regiões a esclarecer coisas. Não a mudá-las necessariamente, mas a esclarecê-las.
É muito bom esse seu ponto, Jorge. Então, temos que ver o que, que motiva cada um para gerar propostas de políticas e assim todos participam mais, que é o que estamos procurando. Para concluir, eu quero mostrar a agenda do evento, que acontece na semana próxima, aqui onde consta o Fórum Público, que eu estou mostrando com o meu cursor, onde tem o Fórum Público, tem essas três partes. Na quarta-feira, dia 4, no horário de Cali, começa às 9:30 da manhã para fazer a discussão. Esse é o horário de Cali. Faça uma conversão, cada um para seu horário, conforme o país de residência. Para participar. Participem, manifestem suas opiniões, façam comentários. Temos muitas formas de participação, pode ser na sala, pode ser no Q&A, como fizeram agora. Também podem, quem participa pessoalmente, pedir o uso do microfone. Também vai ter microfone para os que participam virtualmente. Tentamos dar a todas as possibilidades nesses eventos híbridos, devido à realidade. Felizmente, já temos uma parte presencial nesses eventos. Então, aqui do meu lado, não tenho nada que acrescentar. Agradeço muito a Franco, que me ajuda em toda a operação aqui de políticas. Agradeço muito a predisposição dos autores, porque assim que falamos que queríamos fazer um webinar, eles estiveram muito dispostos a participar e acharam muito boa a iniciativa. Muito obrigada a vocês por sua participação. Agradeço aos moderadores, porque estamos nas últimas horas antes de viajar, todos estamos preparando apresentações, um monte de coisas, e dedicar um tempo para participar. E agradecemos ao staff do LACNIC por todo o seu suporte. A gente se encontra no LACNIC 37 com toda a vontade de participar. Mariela. Posso fazer um último comentário sobre o Fórum de Políticas? Sim. Sim, não, eu queria dizer... Sim, com certeza. Para as pessoas que estão conhecendo o Fórum de Políticas, muitas vezes eu ouço de colegas que são membros, que têm recursos alocados, que uma determinada prática, embora ela seja proibida pelo Manual de Políticas, né, não haja uma permissão explícita para se fazer aquilo no Manual de Políticas, isso é amplamente feito, muitas pessoas fazem, mas muitas vezes isso é proibido. E as pessoas falam isso com muita tranquilidade, mas tem que ter uma proposta para isso. Mas eu respondo, se algo é proibido, você não pode fazer até se ter uma política e até essa política entrar em consenso e o diretório ratificar essa política. Esse é o caminho correto. Todo membro de LACNIC assinou um contrato dizendo que está de acordo com as políticas vigentes. Então, o caminho correto é apresentar a proposta, discutir, entrar em consenso e o diretório ratificar. Não se pode aplicar porque todos estão fazendo ou porque muitos estão fazendo. Esse é o caminho errado. Então, quem tem ideias diferentes do que hoje está no Manual de Política tem que fazer esse caminho que eu estou dizendo. Não é porque muitos estão fazendo que o consenso vai ser alcançado por maioria de pessoas que estão fazendo. Inclusive, esses que estão fazendo errado estão sujeitos a sanções a serem aplicadas pela CNIC, que podem perder os seus recursos. Então, convido todos a fazerem o caminho correto, que é apresentar proposta. E, por último, queria só deixar um ponto de vista meu, que é o seguinte: todo RIR, os cinco RIRs que nós temos, na minha visão, existem dois órgãos que são os mais importantes de todo RIR. Um é o diretório e o outro, na minha visão, é o PDP. São os dois órgãos mais importantes de todo o RIR para se participar. O diretório é eleito pelos membros, já o PDP é aberto a qualquer pessoa da comunidade. Então, não há restrições para participar do PDP. Exatamente. Muito obrigada, Flávia. Exatamente. Muito obrigada, Fernando, por ter esclarecido isso. Não tem restrições para participar do PDP. Hoje eu pensei, a única restrição para apresentar uma proposta é ter um endereço eletrônico,
Quem não tem o endereço eletrônico? Então, não existem restrições para participar do PDP, muito menos para dar sua opinião. Somos todos a comunidade. Então, para aqueles que participaram, já encerrando definitivamente. Todos os participantes que estarão em Cali não conhecem muito o processo de desenvolvimento de políticas. Convidamos vocês para participar do tutorial que vai ser feito na segunda-feira. Nesse tutorial presencial, vamos explicar bem como é o PDP e vamos fazer uma prática para gerar propostas a partir de algo, de alguma incerteza que possamos ter. Vamos ver como é que se faz. Vai ser uma sessão prática. Agora sim, muito obrigada a todos. Que tenha muito boa tarde e até Cali. Um abraço para todos. Obrigado, Mariela. Até mais. Até mais. Até Cali. Mariela, ¿sigues por ahí? Se fue.